Opa, tudo bem? Qual o seu nome? Rony. Rony vai me ajudar então a fazer uma mágica surpreendente, pode ser? Pode. Seu nome é? Dani. Dani, eu tenho aqui quatro cartas, quatro damas viradas. Uma, duas, três, todas elas de dorso azul. Isso. Tenho também quatro damas de dorso vermelho. Uma, duas, três, quatro. Você vai pensar em qualquer uma das damas. Você prefere as damas vermelhas ou as pretas? Vermelhas. Vermelhas. Então pensa numa dama vermelha, tudo bem? Qualquer uma. E você pensa numa dama preta, pode ser? Qual foi a dama que você pensou? Copas. Dama de copas. E a sua? Espadas. Dama de espadas. Veja, apenas isso. A sua dama de? Espadas. Espadas viaja para o monte dele. Veja que realmente ela viajou. A sua foi a de? Copas. Copas. A dama de copas viajou para o monte dela. Realmente viajaram, porque olha, a dama de copas é a única que tem dorso azul. E a sua foi a dama de? Espadas, que tem o dorso vermelho. E veja, muito mais mágico, todas as outras cartas se transformam em coringas.